Como compactar vídeo abaixo de 100 megabits? Vá para easyzip.com, clique em compactar vídeo e navegue para compactar vídeo abaixo de 100 megabits. Clique em selecionar arquivo de vídeo para compactar para abrir o seletor de arquivos ou arraste e solte o arquivo de vídeo diretamente no easyzip. Clique em compactar vídeo. Isso iniciará o processo de compactação que levará algum tempo para ser concluído. Clique na visualização para ver o arquivo de vídeo compactado. Clique em salvar arquivo de vídeo para salvar o arquivo de vídeo compactado na pasta de destino selecionada. É tão fácil. Espero que ajude. Clique no logo e assine. Significaria muito para nós.